Até que a Palmeiras é uma rádio jovem. Primeiro, parabéns pro Luiz. Primeiros jogos incríveis. O atacante está começando a se mexer pra cá, nas crianças da torcida aos poucos. A torcida já lhe pede como titular, alguns, inclusive. Mas, enfim. Lucas Silvestre mostrou que é um cara que gosta de atacar, que gosta de subir rápido, tem habilidade para isso. E isso é uma característica que o Moussa gosta muito dos seus amigos e sempre busca utilizar bem esses atletas, o que acaba criando descarte e tudo mais. Então, eu queria saber qual a sua expectativa, sabendo disso, como é jogar nesse esquema de jogo com o Moussa. E isso é uma oportunidade que é jogar no gigante do Nordeste, que é o especial, que é conhecido em todo o território nacional. Talvez isso é uma oportunidade da sua carreira até o momento. Um grande abraço. Boa tarde. A expectativa de vestir as camisas aqui é uma das melhores. Estou muito feliz por poder estar representando o CSA. Estou me adaptando também ao modo de jogo do Moussa. A primeira função nossa lateral ali é marcar e depois atacar, né? Então, primeiro eu busco marcar e depois atacar. Então, minha função, assim, primeiramente é muito marcar. Estou me adaptando ao estilo de jogo dele. Poder me adaptar o mais rápido possível. E no jogo que eu entrei mais para atacar ali e fiquei muito feliz em poder ajudar a equipe. Lucas, um abraço. Júlio César Oliveira, da Pajussara FM. Você é um jogador muito rápido, com um ímpeto ofensivo muito forte. Gostaria de saber como está a sua parte física. Você aguenta jogar os dois tempos tranquilamente? Eu venho me preparando desde que eu estava em casa, antes de apresentar aqui. Durante um mês que eu fiquei em casa, eu me preparei bastante para chegar aqui bem fisicamente. Estou bem fisicamente, consigo sim jogar os 90 minutos tranquilo, sem sentir nada. Lucas, quem está falando é Carlos Potência Neto, lá de março de 2020, né? Tudo bom para você? E fala um pouquinho, inclusive, dessa expectativa de você jogar esse clássico das multidões, o primeiro, inclusive, da sua carreira, já que o técnico Moussa, ele tem, por exemplo, dois jogadores desta posição, que é o Zé Clique, que ele já conhece muito bem, já disputou inclusive o Campeonato Brasileiro do ano passado, mas você chegou e gradativamente está ganhando esse espaço nessa lateral, que realmente é uma posição muito carente do futebol brasileiro. Qual a tua expectativa de ganhar essa titularidade e jogar esse clássico das multidões do sábado, Lucas? A gente sabe que o clássico é um peso enorme aqui. A expectativa é as melhores para jogar com o CRB. Meu objetivo aqui com a camisa do CSA é fazer história. Em função a buscar um espaço ali, eu trabalho, sempre busco ali fora de campo também, mentalmente, trabalhar minha cabeça para quando a oportunidade aparecer eu estar preparado. E sobre buscar meu espaço, eu trabalho ali, respeito meus companheiros e a escolha é do professor, né? Assim como eu falei, eu trabalho e esperando uma oportunidade. Quando aparecer, está bem preparado. Queria que você falasse da sua semana, como é que ela foi após a boa atuação no último jogo, e do gol e da jogada que você marcou. Como é que foi a recepção familiar, o seu dia a dia? Como é que foi depois daquele grande momento, dos grandes momentos que você teve no jogo passado? A semana está sendo bem tranquila, minha família sempre me apoiando, sempre mandando mensagem, me ligando, todos felizes, eu também muito feliz. Mas é algo, como eu falei, é natural, onde eu me preparei bastante durante 6 anos antes de chegar aqui. Eu me preparei para mim ter essa oportunidade, então para mim está sendo bem tranquilo, muito feliz. Muito feliz também da forma que meus companheiros me abraçaram, que me parabenizaram, e espero poder ajudar muito mais eles. Apesar de ser um cara bem jovem, né? Você acha que é um cara maduro, você é um cara mais responsável, você tem esse ato, você é um cara bem responsável, né? No seu dia a dia, isso contribui muito para essa fase que você está tendo agora? Sim, claro, sou um cara tipo, muito responsável, porque minha família depende muito de mim, minha mãe, minha avó, meus irmãos, então sempre responsável dentro de campo, fora de campo também, buscando me cuidar, mentalmente, fisicamente. Então acho que as coisas acontecem naturalmente por eu estar me cuidando, buscando, trabalhando, com o pezinho no chão, humildade sempre, e Deus vai me abençoando. Lucas, como você falou, a importância, né? Você citou a importância do clássico
É, como você falou, tem importância desse clássico aqui em Alagoas, né? O CSA, CRB, CRB, CSA, um clássico mais do que centenário aí. Então, eu queria saber de você o seguinte: além da pontuação, além dos 3 pontos que a equipe vai, que a equipe pode faturar vencendo esse jogo, o que vencer o clássico pode mudar na postura da equipe, no ânimo, no ímpeto desse grupo que está aí, tem um grupo forte, montado, que está buscando tantas coisas esse ano? Ah, o primeiro clássico é muito importante a gente vencer, né? Vai dar confiança para os guerreiros que não vêm jogando, aqueles que também estão jogando. É, o clube também é muito importante e para mim também é muito importante. É, assim como eu sempre passei em outros clubes, aqui no CSA, meu intuito é fazer história, deixar um legado aqui. E se começar também com um clássico, a gente ganhando os 3 pontos, a vitória é muito importante. Independente se for 1-0, 6-0, importante é a vitória. Pelo trabalho que está sendo feito aí essa semana, do último jogo, quer arriscar algum placar aí? Quanto vai ser esse clássico? Ah, o placar é meio difícil chutar, mas, como eu falei, 6-0, 1-0, o importante é os 3 pontos e a vitória em cima do CRB. Se fosse para apostar suas fichas? Ah, apostar em nós, muito confiante no grupo, no time, nosso elenco é muito bom e não tenha dúvida que a gente vai fazer um bom jogo e, se possível, se Deus quiser, sair vitorioso. E apostar em quantos gols aí no jogo? Jogo de muitos gols ou aquele jogo apertado com a camarim? Ah, meio difícil de apostar, né? Mas vai ser um jogo muito difícil, onde as duas equipes é bem qualificadas, respeitando o CRB, mas como eu falei, aposto todas as fichas em nós. Tem como dar uma pista, como anular o CRB nesse próximo jogo? O que é que vocês estão treinando? Passa alguma coisa para o torcedor. Acredito até que no lado do adversário ninguém vai nem ouvir o que você vai dizer agora. É, o professor Moço vai passando ali. O modo de jogo, o estilo de jogo que a gente vai jogar, mas sempre respeitando eles, né? Mas dentro de campo ali o respeito é sempre jogando, se impondo, fazendo o nosso melhor, que as coisas vão acontecer. Significa para você, o jovem jogador está atuando com jogadores mais rodados, que já jogaram em grandes clubes do futebol brasileiro, né? Grandes competições. Um time mesclado nesse time te ajuda muito na tua vida profissional? Claro, isso conta muito, a importância, né, de você pegar jogadores experientes e eu mais novo. Como eu sempre falo, é meu dever e minha preocupação é sempre evoluir. Então você pegando ali o Hernandes, que conversa muito comigo, o Diego, o Marcelo, o goleiro, o Gabriel. Então são pessoas que sim, sempre vem conversando comigo, me dando orientações, como fazer, como posicionar. Isso ajuda muito, tanto aqui como futuramente na minha carreira. Você falou algo que me chamou a atenção, por isso que eu ainda vou fazer essa colocação. Esse sentimento de família, né? Você falou que você tem a sua avó, né? Tem a sua família. É um resultado que você quer dar para eles na vida, um conforto melhor? Você faz um investimento nesse sentido para eles? É isso? Sim, sempre na minha vida eu vou ser desafio, né? E o meu maior desafio é mudar a vida da minha família, né? Que é minha avó, consequentemente minha mãe, tem meu irmão, meu pai. E eu me dou ao máximo dentro de campo, como eu falei, não é de hoje, é de longo prazo, de anos, que eu venho trabalhando, venho me dedicando para quando chegar essa oportunidade estar bem preparado. Eles dependem muito de você? Sim, claro, minha mãe, minha avó. Depende muito de mim e eu dependo muito deles também, né? São as pessoas que sempre me deram apoio, nunca desistiram de mim e me deram o meu acesso, né? Então, meu dever é mudar a vida deles e, assim, consequentemente, a minha também.